fizemos uma reunião efetivamente de trabalho, né, que identificamos aí o compromisso, né, e a predisposição muito forte do prefeito, do secretário Lucas, em construir caminhos para fortalecer, né, ainda mais o desenvolvimento econômico e o turismo aí de Lagoa Vermelha, para que se possa gerar cada vez mais renda, empregos e oportunidades para as pessoas, que é uma coisa muito importante nesse momento de crise, de pandemia que nós vivemos, né? Então, no que diz respeito ao desenvolvimento econômico, né, nós temos a possibilidade de conversarmos sobre iniciativas que o governo do estado tem e pode oferecer, né, à cidade de Lagoa Vermelha através de programas, como por exemplo o Fundopem, que é um programa de incentivo fiscal para instalação ou ampliação de indústrias, né? A gente sabe que Lagoa Vermelha tem um polo aí moveleiro importante, né? Também tratamos muito do programa Esporte RS, que é um programa que a Secretaria tem para estimular e apoiar pequenos empresários que queiram exportar, né? E nós, inclusive, vamos fazer um trabalho aí para tentar evoluir, para construirmos um convênio entre a Secretaria e a Prefeitura para que nós possamos ter este programa instalado aí na cidade de Lagoa, né? E é um programa que não tem custo nenhum para os empresários. Falamos também sobre os bancos de fomento do Rio Grande do Sul, o BRDE e o Badesul, que são bancos vinculados à Secretaria e que podem servir, né, de apoio para o desenvolvimento de negócios de todos os tamanhos. E em relação ao turismo, Ademar, falamos sobre as potencialidades que a cidade tem, né, a começar, né, por ser a capital gaúcha do churrasco, e estamos aí em fase final lá no Congresso Nacional de consolidar Lagoa Vermelha como a capital nacional do churrasco, que é um dos maiores símbolos, né, da nossa cultura rio-grandense, que é o churrasco. Eu ainda brinquei com o prefeito ontem, dizendo que Lagoa Vermelha não está com a faca e o queijo na mão, está com o espeto e a carne, né? Para que a partir disso a gente possa transformar a cidade também num grande destino turístico, levando para a Lagoa pessoas da região, pessoas da capital, pessoas de fora do estado, para conhecer a nossa cultura, provar do churrasco característico da cidade, e ao consumir e estar na cidade ajuda a fomentar essa cadeia tão importante que é o turismo e que gera bastante emprego e renda.